Rapaziada, ó, chegamos, hein? Ó o negão aí, ó. Chegamos. E ó, não vou faltar não. Ó, praia lá na frente, ó. Esqueça, agora é. Só aproveitar, hein? Ah, essa daqui é mais animada, hein, Luiz? O pessoal tá tudo aqui, ó. Bom, família, nesse momento a gente tinha ido no mercado fazer umas compras pra almoçar, entendeu, família? Nós já tínhamos pegado a praia. Ó, acompanha. É, família, nesse momento aí a gente já tinha chegado em casa, rapaziada. E nós já foi buscar nosso cantinho de descanso, mano. Eu e meu primo, tá ligado? Acompanha, família. E tá aí, rapaziada, a tropa dos idosos aí, família. Vocês podem ver aí, mano, que tá eu e meu primo deitadão, cansado, fio. Esquece. Bom, aí do nada, mano, nós cismou de sair de noite, rapaziada. É, fio, tá ligado? Mano, nós não para o rabo em casa, rapaziada. Vocês vamos de sair de noite, se liga. Thank you.